Olá pessoal! Na nossa aula de hoje, nós vamos ver melhor as diferenças entre guarda, tutela, adoção e adoção internacional. Sejam bem-vindos! Bom, a gente já viu um pouquinho na outra aula que a guarda ela é passada a terceiros quando os direitos do menor estão sendo descumpridos né? pela família. E a família ou indivíduo responsável pela guarda do menor deverá cumprir todos os deveres para com o mesmo, sendo que se descumprir qualquer prescrição do Poder Judiciário, poderá sofrer sanções do Estado. Então, quando você pede a guarda de um menor, seja ele uma criança ou um adolescente, você precisa arcar com todas as responsabilidades disso, senão existem algumas penas, né? Que você pode sofrer. O guardião da criança ou adolescente deve se responsabilizar pela segurança material e psicossocial do menor, sendo que, pelo artigo 33 do ECA, nessa condição, a guarda obriga a prestação de assistência material, moral e educacional à criança ou adolescente, conferindo a seu detentor o direito de opor-se a terceiros, inclusive aos pais. Sendo assim, gente, a guarda não retira de cada um dos pais o poder, né? O poder familiar permanece, mas pode estender esse poder a outra pessoa. Enquanto a criança estiver sob a guarda dessa outra pessoa, essa outra pessoa pode, inclusive, impor, né, a, ali os seus a, a sua opinião e, e, e seus direitos diante dos pais, tá? e nesse caso também de guarda não o menor não perde o direito à herança ou qualquer outro benefício que ele tenha por ser filho natural é, daqueles pais tá é, é muito importante que a gente reveja também esse artigo 33 né quando diz que, que o, quem tem a guarda é, pode se sobrepor a, aos pais enquanto tem a guarda, a gente está falando ali da, da, da assistência moral, educacional, até material, é, em que o guardião ele pode ali é, ser mais firme, por exemplo, em relação à escola, né? colocar os próprios horários de estudo, essas, esses pequenos detalhes que enquanto a criança estiver sob a guarda dele, ele é responsável, tá? Quando existe ausência, omissão ou abuso por parte dos pais ou responsáveis pela criança ou adolescente, o Ministério Público aciona a guarda estatutária, que é o não cumprimento do artigo 227 da Constituição, que a gente já viu na outra aula, e esse artigo está transcrito integralmente no ECA, né? E pode ser temporário ou definitivo, dependendo da avaliação do juizado de menores. Então, os pais perdem a guarda, mas não perdem o poder familiar. E aí a situação vai sendo constantemente avaliada e isso pode se prorrogar indefinidamente, né? Até a situação dos pais se resolver. Então existe o caso também que a guarda está relacionada à relação entre os próprios pais do menor, como no caso de separação, por exemplo. É importante que a gente fique sabendo aqui que é, é, nesse caso de separação, em que fica guarda compartilhada, ou então guarda de um, guarda de outro, não é regido especificamente pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, e sim pelo Código Civil, tá? Então, nesse caso, os pais podem compartilhar a guarda ou pedir uma guarda unilateral, que é aquela que só um dos dois tem a guarda. Na guarda unilateral, o contato do pai ou da mãe que não possui essa guarda é supervisionado, e ele é regulado pelo juiz da infância e da juventude, esse juiz que vai estabelecer dias e horários para visitas e para o contato né, com aquele pai né, que não tem a guarda da criança, pai ou mãe. A gente fala pai aqui no sentido genérico, tá? E o juiz, ele, nesse caso, ele vai atuar, então, conforme o Código Civil. Que é o artigo 1584, tá? É, também pode haver a guarda temporária por terceiros quando há risco de vida para criança ou adolescente. Geralmente, esses terceiros são famílias que possuem parentesco com alguma afinidade, afetividade com o menor, como padrinhos, por exemplo, né? O Ministério Público é o representante do estado, né, no cumprimento do ECA. Para isso existem órgãos como o Conselho Tutelar que fiscalizam o cumprimento dos deveres pelos guardiões. A gente vai ter uma aula só sobre Conselho Tutelar e aí eu vou me aprofundar mais nesse aspecto, tá? Outra possibilidade é a guarda concedida excepcionalmente fora dos casos de tutela e adoção, para atender a situações peculiares ou suprir a falta eventual dos pais ou responsável. Podendo ser deferido o direito de representação para a prática dos atos determinados. Isso acontece quando os pais têm que se ausentar por algum motivo, como uma viagem, é, às vezes relacionado mesmo a motivos de saúde, né? quando os pais acabam acidentados e incapazes de cuidar do menor durante um período de tempo. E aí é, essa guarda é cedida pelos próprios pais para um avô, uma avó, para um tio, enfim, para um adulto que tem ali uma proximidade com eles que possam parar essa criança enquanto é, eles passam por essa situação é, peculiar né. É, tem um um artigo aí né pais adotivos perdem a guarda da criança para avó paterna. Justiça considerou muito drástica a retirada da criança da família natural. A matéria completa está nesse link. Eu achei interessante trazer porque ela, ela trata de dois aspectos que a gente está estudando aqui: da guarda e da adoção. É, a criança foi adotada, né? uma menina de oito anos, e o juiz reverteu essa decisão da adoção, devolveu a criança para a avó, no caso, para a família natural, no caso, a avó. Que pediu a guarda e esse caso ainda está em julgamento e despertou uma polêmica muito grande, né? Que é essa questão de laços afetivos que já foram construídos com a família adotiva versus os laços biológicos que é o fato da avó querer, né? Logicamente, criar a neta e aí esse caso vai se desenrolar ainda. E é interessante a gente ler para não só para a gente entender os aspectos legais, mas ver que existem muitas coisas envolvidas quando você é responsável por uma criança ou adolescente. Então, além da guarda, a gente tem também os casos de tutela, que é acionada para proteger os direitos da criança e do adolescente em certas situações, né? O tutor legal ele passa então a ter o poder e responsabilidade sobre o patrimônio e a vida pessoal do menor. No caso da ausência dos pais, né, falecidos, enfermos, viajando, então aquela criança ou adolescente pode ter os bens administrados por um tutor, pode ter até sua vida mesmo, né, ali é, colocada sob a responsabilidade desse tutor. A tutela é aplicada quando o menor fica órfão quando os pais vivos ficam impedidos de exercer o poder familiar por razões graves, fáticas e comprovadas como prisão, doença grave, destituição por violação de direitos. Enfim, existem vários, várias situações que levam à aplicação da tutela. Tá? Ela pode ser aplicada também a pessoa de até 21 anos de idade incompletos, mas nesse caso não é responsabilidade do Estatuto da Criança e do Adolescente e da, das varas da infância e da juventude, tá? Sendo da jurisdição das varas de família. Esse tutor ele pode sofrer sanções legais caso ele não exerça corretamente as suas responsabilidades, né? É, ele vai, por exemplo, se ele depredar o patrimônio do menor, ou, enfim, causar qualquer tipo de dano, ou mesmo descumprir algum dos direitos do. ou um ou mais direitos do menor que está sob a tutela dele. Para a gente entender um pouco melhor, é, tem aqui três tipos de tutela, tá? A testamentária, que é quando os próprios pais, por testamento ou codicílio, né? Que é um documento informal, assemelhado ao testamento escrito de próprio punho assinado pelos pais, ou qualquer outro documento autêntico, designam ou nomeiam quem será o tutor dos filhos. tá? Isso, gente, do, é, é regido pelo Código Civil, pelo artigo 1729, tá? Não é o Estatuto da Criança e do Adolescente. É, dativa, quando não existir tutor testamentário ou natural, ou os nomeados se recusarem a tal incumbência, o juiz nomeará novo tutor, tá? É, legítima, quando, na falta de uma indicação dos pais, é considerado o grau de parentesco. Na preferência da tutela, sendo primeiramente os pais, depois os avós, depois parentes até o terceiro grau, né, irmãos e tios, preferindo os mais próximos aos mais remotos em grau de parentesco e os mais velhos do que os mais moços é, quando no mesmo grau, tá? Então, tudo, todos esses três tipos regidos pelo Código Civil, é, eu relembro aqui que na aula anterior, na, na aula. Sobre família substituta e natural, eu trouxe um vídeo lá, né? Que explica bem a diferença entre tutela, guarda e adoção. E a tutela, ela é muito usada quando há um patrimônio herdado, né, pelo menor. Não só nesse caso, mas ela é muito comum nesse caso. E assim, o juiz, ele não precisa obedecer à ordem, né, dos tipos que nós citamos. É, ele pode. É considerar as condições afetivas e de afinidade né, com o menor. O tutor ele também deve ser digno de receber essa responsabilidade, deve ser maior de 18 anos e ter a sua idoneidade em colo, meu, ou seja, uma pessoa respeitada na sociedade, uma pessoa sem ficha criminal, uma pessoa... Olá, enfim, peço uma... desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão. Um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. Ah, uma pessoa, enfim, tem uma conduta é, adequada. É, a pessoa designada ela pode se recusar a assumir a tutela do menor e, previsto em lei, né, nos artigos do Código Civil, inclusive, é, podem ser as mulheres casadas, maiores de 60 anos, aqueles que tiverem sob sua autoridade mais de três filhos os impossibilitados por enfermidade, aqueles que habitarem longe do lugar onde se haja é, de exercer a tutela, aqueles que já exercerem tutela ou curatela, militares em serviço. Então, às vezes, os pais fazem um testamento é, nomeando um tutor e no momento do testamento aquele tutor está hábil, mas quando os pais falecem né, é, e o testamento é executado, esse tutor acaba não tendo possibilidades às vezes de assumir essa tutela e aí ele pode se recusar, né? E aí o juiz vai avaliar o que que vai nomear um novo tutor. Um outro detalhe é que o tutor não é obrigado a exercer a tutela por mais de dois anos, sendo que fim desse tempo ele deve comunicar ao juiz a sua decisão, né? Se ele não quer mais ser tutor daquele menor. Por se tratar de um ato jurídico aplicado é, como sucedâneo, né, substituto do poder familiar, a tutela somente se justifica para aqueles que estejam fora deste poder natural, em razão de que cessa quando o tutelado atinge a maioridade, adquirindo a plena capacidade civil. É importante eu abrir as aspas aqui para dizer que esse é um dos pontos é, mais importantes da diferença da tutela para a guarda, porque a guarda ela vai para o familiar, geralmente, né? É, segue uma ordem de, de hierarquia ali, né? Vai para os tios, para os avós e depois vai é, se ampliando, né? Essa esfera natural. A tutela não tem essa necessidade, tá? É, o tutelado, sendo ainda menor de 18 anos, é, for emancipado, né? Então a tutela cessa. Se o tutelado for reconhecido pelo pai e a mãe como filho, né? Tem processos específicos sobre isso, né? Principalmente processo de paternidade, né? O tutelado for adotado, o tutor se escusar re... se de assumir a tutela, a gente já citou, né? Quem pode se recusar, e o tutor for exonerado por, mo... por motivos infinitos, né? Que podem ocorrer de desrespeitar a tutela, né? E quando termina esse prazo de dois anos, e o tutor abre mão dessa tutela. É, então, é importante que a gente coloque aqui que a tutela ela é muito usada também né, para os pais colocarem alguém que não é da família na frente dos familiares para é, cuidar dos seus filhos ali caso eles faleçam, né? Tem um, um exemplo famoso, que é o caso da Suzane von Richthofen, né? Que acabou tutelada ali pelo advogado da família e não é, foi. passou para responsabilidade de familiares quando os pais dela morreram, né? inclusive com o envolvimento dela. Então, assim, é um caso bastante famoso, porque ela era menor quando o crime foi, foi cometido, né? E, e aí o advogado se tornou. É, Tutor dela, inclusive porque ela e o irmão tinham um patrimônio muito grande e foi por causa desse patrimônio, tá? Até que o crime foi cometido, né? Dentre outros motivos. Então, esse é um caso famoso de tutela. Bom, a adoção no Brasil, gente, ela pode ser realizada de duas maneiras: a individual ou a conjunta. Segundo o artigo 42 do ECA, a adoção individual deve ser feita por maior de 18 anos. Também deve haver uma diferença de 16 anos entre o adotado e o adotante, não importa o estado civil, nem a nacionalidade ou sexo do adotante. Deve ter somente condições materiais e morais para adotar. O adotante será avaliado pela assistência social, sendo que deve, antes de tudo, se inscrever no cadastro nacional. Então, tem um cadastro nacional de adoção, a pessoa se inscreve lá. E aí, conforme chega a vez dela, ela passa por uma avaliação de uma equipe multidisciplinar. Os ascendentes e irmãos do adotado não podem solicitar a adoção, pois nesses casos deve-se solicitar a guarda, né? Então, lembre que eu, eu acabei de explicar que a guarda ela é passada para familiares. Então, quando pessoas fora dessa esfera da família natural querem se responsabilizar pelo menor, tem duas formas, a adoção... E no caso dos pais né é, deixarem isso claro que selecionam alguém tem a tutela. O parágrafo 2 do ECA descreve e prescreve né, sobre a adoção conjunta então ele dá as orientações e as condições para que essa adoção seja realizada. Por exemplo, eles precisam estar casados civilmente ou manter uma reunião de uma relação de união estável. Que comprove a estabilidade da família. Então, nesse caso, é adoção conjunta. Quando é alguém solteiro, é adoção individual. Casais em processo de separação podem solicitar adoção mediante estudo de caso, né? Pelo poder público que irá analisar as condições em que o menor irá ser criado. Maiores de 12 anos podem opinar no processo de adoção. Pode acontecer que esse casal estava passando por um processo já de adoção, que a criança já está convivendo com eles, eles não querem deixar de adotá-la. Porém, eles estão se separando. Nesse caso, o Ministério Público não encerra o processo de adoção, ele analisa o caso e a adoção pode continuar, tá? Antes de ser efetivada a adoção, a efetivada, né, a adoção, o menor passará por um período de convivência de pelo menos 90 dias, tá, com a família. Caso o menor já tenha algum convívio, né, por guarda ou tutela, poderá ser diminuído esse tempo e até dispensado. Atualmente, há um estímulo para adoção conjunta de grupos de irmãos, para não separar a família, né? Nós temos aí nas instituições de para menores, né, é, várias famílias de irmãos e muitas vezes os adotantes querem só uma criança, então Atualmente o Ministério Público dá um. incentiva que os irmãos não sejam separados, tá? É, tem um, um artigo aí da advogada Lucena Torres, que eu trouxe o link aí, que ela explica qual o que é a adoção, quais os tipos de adoção, né? Então ela tem um artigo completo sobre a questão dos direitos de família, vale a pena. Ler, né, para a gente se aprofundar um pouco mais nesse assunto da adoção, porque é um assunto extenso, né, no ECA, são vários e vários artigos falando disso, por quê? Porque o ECA tenta abranger todas as possibilidades de adoção que possam ser é, requeridas no, junto ao Ministério Público. E, por fim, nós temos a adoção internacional, tá? Segundo o artigo 51 do ECA, adoção internacional ocorre quando o pretendente possui residência em país que faça parte da Convenção de AIA, tá? Isso faz parte de um decreto de 29 de maio de 93, é, relativo à proteção das crianças e à cooperação em matéria de adoção internacional. Então, são países que têm ali uma parceria em relação a isso. E essa pessoa precisa ter vontade de adotar criança ou crianças desses países assinantes dessa convenção. Os requisitos para esse tipo de adoção, então, estão é, previstos ali no artigo 51. A, priori a prioridade da adoção, gente, é sempre das famílias brasileiras, tá? Esgotadas essas possibilidades, caso nenhuma família brasileira se interesse, é. Residente aqui ou não, né? Mesmo no estrangeiro, essa família também tem preferência. Então, esgotadas essas possibilidades, esse menor pode ser adotado por uma família estrangeira. E caso o menor tenha mais de 12 anos, será consultado sobre esse processo. Pode ocorrer a consulta antes disso também, tá? O juiz pode solicitar, dependendo do caso. Será feito um relatório do pedido com toda a documentação. O ECA especifica exatamente. Lá nos seus artigos, né? É, a partir do artigo 51, nos seus incisos, nos seus parágrafos, toda a documentação que a família deve reunir para solicitar essa adoção, tem um estudo psicossocial, é, tem um relatório desenvolvido por uma equipe multidisciplinar, e após analisar todos os documentos e relatórios, é dada uma, uma habilitação que vale por um ano. Quando for maior de 18 anos, esse indivíduo que foi adotado, independentemente da adoção brasileira ou não, ele tem é, direito de solicitar o acesso aos dados da sua família biológica, assim como acesso irrestrito ao processo de adoção. É, reformulando, isso vale tanto para adoção brasileira como para adoção internacional, tá? A morte dos pais adotantes não reverte o processo de adoção, começa aquele processo de guarda e tutela que nós vimos no início das nossas aulas, tá? É, quer saber um pouquinho mais de dados sobre as adoções internacionais? Como é que elas estão sendo feitas na prática? Tem um artigo aí do Jus Brasil que, em três anos, mais de 150 brasileiros foram adotados por estrangeiros. E um, um detalhe interessante dessa matéria, eu sugiro que vocês leiam ela completa, né? Mas um detalhe interessante aqui: é as crianças que vão para estrangeiros, para, estrangeiros né, para casais estrangeiros, são aquelas que são rejeitadas pelos casais brasileiros ou pelos brasileiros é, solteiros. São crianças maiores, são grupos de irmãos, são crianças com deficiência, né, são crianças, pasmem, que não são consideradas bonitas, né? porque até isso alguns casais querem escolher. E essas crianças é, acabam tendo uma oportunidade de ter uma família e são acolhidas por estrangeiros. Então é um artigo bastante interessante para a gente encerrar essa parte, né? então eu recomendo a leitura. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar, aguardo sua matrícula. Até breve!